Olá, queridos, tudo bem? Aqui, Pastor Gilvan Marques, mais uma vez com você no nosso canal do Grupo de Oração Esperança Brasil. Esse canal é dedicado para ensinar você como pregar. Tantas pessoas lutam, querem, buscam a arte de pregar. Pregar, gente, é para quem lê, é para quem se interessa em buscar a Bíblia. Pregar é para todos? Claro que é, basta essa pessoa se interessar. Pregar não é um dom que você nasce com ele. Você nasce com desenvoltura, mas com pregar não. Pregar você pode sim tornar-se um bom pregador. E como eu faço isso, Pastor Gilvan? Basta seguir algumas regras. Por exemplo, eu sou radialista. A facilidade de falar para público, isso aí, claro, me ajudou. O que me ajudou foi eu fazer pesquisa, buscar dicionário, saber as palavras, buscar o significado das palavras que eu não conhecia. Tudo isso juntou e me tornou um pregador da palavra de Deus. E eu ensino isso hoje para vocês. Só que não adianta você, por exemplo, escutar tudo que eu digo e você não tentar fazer. A maioria das pessoas não vão longe em virtude disso. Porque tem gente que quer pregar, mas não quer, por exemplo, abrir a Bíblia para folhear. Quer pregar, mas não quer fazer uma pesquisa. O que é que significa essa palavra? O que quer dizer isso aqui? Se você não fizer isso, como é que você vai se tornar um pregador se você não tem conhecimento para ministrar a palavra? São esses detalhes que as pessoas às vezes não entendem. Meu Deus, por que que eu não consigo pregar? Por que que fulano começou hoje já prega? É por conta desses detalhes. Você precisa estudar, precisa buscar conhecimentos. E como é que eu faço isso, pastor? Lendo, estudando. Muita gente me pergunta o tempo todo, por que que eu não me torno um pregador? Eu tenho tanto desejo. Mas será que você separa alguns minutos para ler a Bíblia diariamente? Porque se você fizer isso, já é um bom caminho. Outra coisa, você tem oportunidade na igreja que você faz parte? Se você não tem oportunidade na igreja que você faz parte, comece a visitar outras igrejas. Vá para outras congregações. Culto que você sempre vai ter uma oportunidade de pregar. Círculo de oração. Eu comecei a ministrar em círculo de oração. Comece a frequentar círculo de oração, se tiver aí na sua cidade. E você vai começar a ter oportunidade. Se você já vem se preparando, já vem buscando, vai começar a ter oportunidade em outras igrejas, se a sua não der. Porque tem igreja que começa a travar ali os seus membros e congregados sem dar oportunidade. Quem quer pregar tem que ir para uma igreja que tenha oportunidade de pregar. Siga esses detalhes. Mas uma coisa fundamental que eu quero ensinar para você. Eu ensino aqui para as pessoas que não sabem de nada, aceitaram Jesus hoje e não tem desenvoltura nenhuma. Não sabe nem como folhear a Bíblia. Tem gente que, na verdade, nem sabe isso. Qual é o modelo que você deveria seguir? Primeiro, saudar a igreja com a paz do Senhor. Recebeu uma oportunidade, tá nervoso, mas vá lá na frente, atenda o convite. Chegou lá na frente, você, paz do Senhor, queridos. Quero agradecer essa oportunidade e trazer para nossa meditação um versículo da parte de Deus. Aí você lê o versículo. Por exemplo, eu tenho aqui um versículo, que esse versículo é muito bom para quem está iniciando na fé. Você que está começando na fé, esse versículo do Salmo 119 e o verso 11 diz o seguinte: escondi a tua palavra no meu coração para eu não pecar contra ti. Veja que esse é o versículo mais fácil que tem de você explicar. Escondi o quê? A tua palavra dentro de onde? Do meu coração. Para eu não pecar contra quem? Contra Deus. Oh, como é fácil. Pega esse versículo, lê e vai falar para os irmãos que estão te vendo. O que é que você falaria? Irmãos, a palavra de Deus é o bem mais precioso na vida. Devemos guardá-la dentro do nosso coração. Mas também devemos falar para as pessoas. Eu guardo a palavra dentro do meu coração para eu não pecar contra Deus. Você está compreendendo o princípio da coisa? O bom orador tem que entender que ele aprende para ele, mas ao mesmo tempo ele fala para as pessoas que estão ali. Existem pessoas que precisam
de uma palavra sua. E muita gente está pregando, acaba muitas vezes sem passar o principal, que é a palavra que vá ao coração da pessoa e convença o pecador. Quem que guarda a palavra dentro do coração? Por que guardar a palavra dentro do coração? São detalhes que você pode abordar nessa pregação. Veja que esse versículo é fácil demais. Não precisa de muitas explicações. Mas se você leu para a igreja, você vai falar de quê? Da palavra de Deus. A importância de ler a palavra, a importância de praticar a palavra, a importância de ter a palavra como fonte de guia, porque a palavra de Deus nos orienta. Comece a ver que eu estou desenvolvendo aqui o texto. Palavra de Deus dentro do meu coração. Por que dentro do meu coração? Você só coloca dentro do coração o que é bom. Estou certo? Ou se eu estiver errado, você me diga. Mas eu só coloco dentro do meu coração aquilo que é bom. Amor, paz, quem eu amo, eu coloco dentro do meu coração. Você está entendendo? Você só coloca dentro do coração aquilo que é bom, aquilo que vai te trazer prazer, bênção. E a palavra de Deus, ela deve ser colocada dentro do teu coração. Porque o texto fala isso. Escondi a tua palavra dentro do meu coração, para eu não pecar contra ti. Porque se eu não tenho a palavra de Deus dentro do meu coração, eu não tenho temor. Porque aqui também liga-se a palavra temor. O temor a Deus que aí eu me refiro é acerca de respeito. Você respeitar a Deus. Não é você ter medo de Deus. Meu Deus, ele vai me fulminar, ele vai me acabar. E agora, não. Não é esse tipo de medo que você tem de Deus. Você tem que ter respeito pela palavra de Deus. Você tem que ter o temor aí na forma de você respeitar a palavra, respeitar os mandamentos, respeitar as diretrizes de Deus. A palavra de Deus eu escondi onde? Dentro do meu coração. Para eu não pecar contra quem? Deus. Um versículo desse é muito fácil de você abordar para a igreja. Olha aí, você vai falar de palavra, você pode falar de, por exemplo, faz uma listinha de 5 palavras benéficas de Deus e 5 palavras contrárias do mundo. Você pode fazer, porque tem gente que guarda o que no coração. E você pode citar onde Jesus diz assim, o que a boca fala é o que o coração está cheio. Prega o evangelho, quem traz a palavra de Deus é porque ele está cheio da palavra. Mas existem também as palavras contrárias que você pode abordar. Tem gente que a boca dele é o quê? Só palavrões, só coisas negativas, só palavras que não faz a vida dele crescer, nem a de quem está perto dele. Você já notou que tem gente assim também? Existe também esse tipo de palavra que as pessoas botam nos seus corações. Mas pastor coloca? Claro que coloca, porque a boca fala o que o coração está cheio. Quando eu não ponho a palavra de Deus no meu coração, eu vou colocar outras palavras, outros desejos e outras vontades. Tá entendendo aí o que o texto está falando para você? Então procure colocar a palavra de Deus dentro do seu coração. Porque quando você faz isso, o que é que vai acontecer? Você não vai pecar contra Deus. Então, gente, este é um dos versículos mais fáceis de explicar. Você que vai pregar, faça isso. Encerrou ali a pregação, você agradece a oportunidade. Não se esqueça disso, principalmente se você estiver visitando aquela congregação. Diga, eu quero agradecer a oportunidade, trago um abraço aqui da minha igreja, a qual eu faço parte, que tem por pastor fulano de tal, ou fulana de tal. Lembre-se desses detalhes, porque as pessoas vão ver que você é uma boa ovelha. E uma boa ovelha, qualquer pastor quer uma boa ovelha consigo. Entendeu aí o que eu estou falando para você? São dicas de como você desenvolver, principalmente você que está pela primeira vez aí pregando a palavra de Deus. Gente, vai entrar aqui na tela um Pix. Olha aqui do lado. Esse Pix aí é para você mandar alguma oferta voluntária para ajudar o nosso ministério. Eu peço a você que se torne membro desse canal. Você vai pagar uma taxa irrisória e vai estar também nos ajudando. Compartilhe esse vídeo com uma pessoa que está querendo aprender a pregar. Outra coisa, escreve abaixo aqui agora um comentário me dando um apoio, uma palavra de bênção para a minha vida. Eu agradeço. Amém, queridos? Fica na paz e até o próximo vídeo, se Deus assim permitir. Deus abençoe.